que curte Engenharia Clínica. Hoje nós estamos aqui fazendo mais um bate-papo com o mercado. E eu estou com o meu colega Heber Rodrigues dos Santos, que hoje vive em Goiânia. E ontem ele estava passando aqui em São Paulo, a gente ligou para trocar uma ideia. E eu falei, Heber, você não quer fazer um bate-papo lá no canal? Para a gente levar uma experiência aí profissional para a turma. Ele topou e nós estamos aqui hoje, né? Normalmente a gente faz o bate-papo em três partes, né? A gente fala um pouco da vida acadêmica e depois a gente fala um pouco de como a profissional entrou na área e por fim a gente fala dos projetos futuros, o que ele anda fazendo aqui agora. Então, Heber, o que você conta para a turma aqui, como é que foi a sua vida acadêmica, né? No colégio, na faculdade, o que você fez, como é que foi, o que aquilo tudo te ajudou, te ajuda hoje, né, no dia a dia? Pensando desta forma, a gente não sabe muito bem o porquê de algumas coisas, né? Mas na minha vida eu comecei, fiz um curso de profissionalizante naquela época que tinha, de técnico de edificações, e aí depois entrei na engenharia, né? E essa foi a amplitude toda, quer dizer, eu mexia tanto na parte quanto na parte de eletrônica, que essa era a minha área da engenharia, quanto na parte de edificações também. Então foi juntando e aí hoje eu consigo saber o porquê disso, né? Lá na frente a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso. Inclusive, até para fazer um gancho aqui, o pessoal que não sabe, tem um colega nosso, o Jairo Bier, tem uma fanpage no Facebook que chama Técnicos em Edificações Hospitalares, porque a gente precisa desse cara, legal, né? Que bom. Então a gente tem que fomentar essa coisa, porque a gente precisa de especialidade, de especialistas nessa área, né? O Heber, e da escola, por exemplo? Na escola, a questão de laboratório, essas coisas, que aprendizado que você trouxe da escola pro dia de hoje, assim? Bem, uma grande experiência na escola, naquela época, a gente tinha um contato muito forte com a própria experiência, né? Então, a engenharia, quando eu fiz, tinha um laboratório, né? E aí a gente aprendeu a fazer as análises de circuitos, buscar os defeitos de forma respeitando todas as regras que a gente tem que prestar atenção quando vai executar uma manutenção. E a minha engenharia, ela teve uma ênfase muito legal na parte operacional, né? Então isso foi uma coisa que contribuiu também. E na parte de técnico de edificações, naquela época a gente tinha realmente alguns estágios dentro de empresa de arquitetura, de obras, e isso ajudou bastante a gente ter uma amplitude hoje para poder exercer essa atividade voltada para a engenharia clínica, né? Você acha que a atividade prática de laboratório, por exemplo, eletrônica, ajuda você a fazer uma abordagem na corretiva mais pertinente, esse tipo de experiência que você está se referindo? Sim, eu vou até não só concordar com o que você está falando, Lúcio, mas também vou ampliar a preventiva, né? Com certeza absoluta. A forma como você faz essa abordagem, a forma como você vai tratar os problemas dos equipamentos ou de qualquer atividade na área hospitalar, ela é fundamental. E a gente sabe que quando a gente entra na área hospitalar, nós temos vários pré-requisitos, né, para mexer e para atuar e também para poder oferecer o resultado final, que é o restabelecer todas as funcionalidades operacionais e funcionais, né? E na questão do desenvolvimento da argumentação técnica, a gente sabe, assim, que tem muito aluno jovem, né, que fala, putz, tem que ir para a escola, tem que estudar para a prova, e o pessoal acaba não percebendo o quão importante é ter esse tempo para estudar, para desenvolver e consolidar a argumentação técnica. Você acha que eu estou exagerando ou você acha que... Não, muito pelo contrário, né, a gente hoje, né, olhando, a gente sempre fala porque a gente já vivenciou, né, e hoje a gente entende de onde que a gente conseguiu ganhar todas essas experiências, né? Então, na verdade, a forma crítica, a forma argumentativa, isso favorece uma abordagem, uma identificação mais adequada da necessidade do nosso cliente, né? Que é o médico, que é uma área que a gente não domina, mas a gente tem que prestar atenção e perceber e, de forma argumentativa, tentar retirar daquilo ali alguns pontos técnicos que vai devolver para ele uma solução de técnica de engenharia, né? Fortalece, fortalece, né? A argumentação. Com certeza, com certeza.
E aí, Heber, quer dizer, você nunca pensava, nunca pensou em trabalhar na área da saúde e de Isso, repente, de lá por repente. volta do começo dos anos 80, 81, 82, você está na Bebrão Na Bebrau, como técnico exatamente, como técnico. e cuidando de hemodiálise, bomba de fusão. Como é que foi essa experiência? Nossa, isso aí foi realmente uma. Eu acho Aliás, que. eu tenho uma experiência com o Heber nesse sentido e daqui a pouco eu falo também. Na verdade, isso foi. Parece que foi as coisas tudo se preparando, né? Porque realmente foi um primeiro contato na área hospitalar, né? Só que não. Service, né? É, como serviço, exatamente. Então, carreguei muita mala. Comecei carregando a mala do meu chefe, né? Como todo bom estagiário, como todo bom iniciante De uma dentro desse organização. aprendizado de uma organização. E aí depois a gente começou a desenvolver a nossa própria atividade, né? Então a gente fazia muito manutenção, né? E instalação de equipamento de hemodiálise. E uma curiosidade muito forte, Lúcio, que naquela época as máquinas não era tão informatizada e nem tão Eram microprocessada, né? eletromecânicas, Era né? eletromecânica, né? Quer dizer, a proporção, você sabe como funciona a máquina de hemodiálise, basicamente, Que não é um né? equipamento fácil, um Que equipamento é, difícil, com é. certeza. E era totalmente alemão, quer dizer, aprendi que eu tenho que aprender muito a língua, né? Quer dizer, era alemão, ninguém sabia falar e nem eu sabia falar, mas ele tinha uma versão em inglês para a gente poder aprender. Então, foi aí que a gente começou a explorar e fazer a manutenção. E uma coisa que me chamava a atenção nessa máquina é que era uma máquina totalmente proporcional, quer dizer, ela fazia proporção do banho, da água com o banho, né, que a gente chama que é o dialisador, para poder fazer, para fazer a proporção. Então, eram dois pistões, um funcionava de um jeito até fazer, tipo uma coisa de carro mesmo, né, uma coisa bem interessante. E o maior problema era quando aquilo desregulava, misericórdia, desregular exatamente. Então, quer dizer, só a eletrônica não Não resolve, só ainda não tem que resolve. conhecer mecânica também. Muito, foi Daí muito. vem o pessoal que tem pedido aí para a gente falar sobre engenharia mecatrônica, né? Isso. Aproveitando, está em tudo praticamente a mecatrônica e os equipamentos mais antigos, isso era muito mais Nossa, pesado, isso né? com certeza. Hoje é computador, né? É um pouco Então mais. você pegou ponta a ponta, quando você saiu da Bebrão já estava tudo mais microprocessado, Já, mais já. Na microcontrolado. verdade, eu instalei uma das máquinas que hoje a Bebrão tem, né, que é o top, né? E aí realmente é bem diferente, quer dizer, a gente reaprendeu tudo como funcionava a máquina quando mudou para essa fase. Weber, a gente já teve uma conversa sobre isso, de uma experiência que você teve na beira do leito, né? Que Isso. você acabou cometendo aí, quer dizer, foi bem intencionado, mas acabou cometendo uma imprudência. Como é que Isso. foi essa história? Que lição que você passa para a turma sobre isso, né? Eu tenho falado isso às vezes para os alunos, quando eu tenho oportunidade de falar sobre esse assunto, e foi realmente uma imprudência hoje olhando e agradeço por não ter acontecido uma coisa pior, né? A gente sempre com aquela preocupação de tentar resolver as coisas, e aquela ansiedade também natural do técnico, né? De não conseguir se contentar com os defeitos que ele vê, e eu fazendo uma ronda no salão de hemodiálise, percebi que a pressão positiva na linha arterial estava aumentando, né? E a linha arterial e venosa, porque ele entra, né? E bem, tem um processo que vocês, por favor, procurem saber como funciona a diálise, vocês vão entender. Vamos fazer um vídeo no futuro Isso. aí sobre hemodiálise. Legal. E aí é o seguinte, então tem uma bomba de infusão, como é que funciona? Ela retira o sangue do paciente e passa por uma membrana que faz a filtragem do sangue. Ok, então ela tem que fazer o papel de retirar. Nesse retirar e voltar para o paciente, se houver, pode haver coágulo e tudo, e isso começou a virar uma restrição do fluxo, né? Isso aumentou a pressão dentro desse dispositivo fechado que é o equipo e a bomba de sangue. E aí quando eu percebi, que eu olhei para o manômetro que percebi, e eu gozado que ninguém vê essas coisas dentro do centro, né? Só o técnico, né? Quando eu percebi isso, que eu em vez de chamar o pessoal para poder fazer a abordagem, eu fui em direção ao paciente. E eu cometi um grande erro, né? Quer dizer, não mexa no equipamento com o paciente, né? Porque você pode causar um problema não só para o paciente, mas como para você mesmo. E no meu caso foi isso. Soltou o equipo e o sangue caiu todo em cima de mim, né? Então, aí eu peguei a mão, rasguei toda a roupa, fiquei só com a calça e graças a Deus não deu problema nenhum, né? Então, E esse foi um momento ruim.
Né? Não façam isso, por favor, pelo amor de Deus. Eu faço a ideia do bate-papo com o mercado, né, também é mostrar para as pessoas que a gente não consegue fazer engenharia clínica bem feita sem apoio do mercado. E eu, no início dos anos 80, acredito que devia ser 88, 89, eu trabalhava no hospital e a gente tinha um hemodializador para UTI, paciente agudo. E nossa máquina deu problema e nós chamamos o fabricante. E foi aí que eu conheci o engenheiro Weber, né? Falando carioca naquela hora, carioquês, né? Com certeza. E a gente bateu um papo lá na nossa sala e falou, vamos subir? Vamos subir. Subimos para a UTI e o Weber chegou, olhou para a máquina, foi um minuto, ele olhou para a máquina, virou para o médico e falou, doutor, assim o senhor não está dialisando. Fez os ajustes na máquina e praticamente era um erro operacional, né? Que era eu estava em começo de carreira. É um equipamento difícil, né? Como o Weber colocou, tem eletromecânica, tem a fisiologia, anatomia, toda a questão da função do rim. E eu falei, puxa vida, essa segurança que o Weber olhou no olho do médico e disse para ele o que estava errado e como corrigir, eu falei assim, você começa... Foi uma das primeiras abordagens do lado do equipamento e a gente vê como é importante a nossa atividade, você dominar o produto da melhor forma possível, né? E aí, assim, eu tenho esse dia assim, na minha cabeça até hoje, né, da sua atitude ali na frente do médico. E por isso, né, é aquilo que você falou, né, a gente tem que conhecer o equipamento ponta a ponta. Né? É uma coisa que é muito importante, a gente, dentro da nossa formação, né, de especialização, a gente tem aquela fisiologia para os engenheiros, né, que a gente chama, né? Exatamente, uma das coisas que a gente tem, quando vai se propor a fazer, consertar um monitor multiparâmetro, a gente tem que saber exatamente como funciona o coração, como é que ele passa aquela informação para um dispositivo eletrônico. Assim também é uma máquina, como é que funciona o rim. Então é aí que começa tem uma palavra do Jabacar, mas que eu acho muito interessante, a manutenção começa no projeto arquitetônico. Né? Então, a manutenção de equipamento começa em entender a doença. Então, entender a doença, tem que entender a doença. Começa por aí. E é importante a gente ter o conhecimento da máquina e ter o conhecimento da doença para entender o que o equipamento deve fazer. E isso foi fundamental, foi muito marcante na minha profissão. Obrigado, professor. Então, é o seguinte. Bom, aí é o seguinte. Aí o Weber, né, entrou no mercado, certo? E aí eu me lembro uma vez que o Weber me visitou no hospital e falando assim, Lúcio, tem uma vaga num hospital e eu tô a fim de concorrer. Como é que é isso, seu trabalho, atividade? A gente bateu um papo e passou um tempo, o Weber já mudou, saiu da indústria, foi para o hospital. Como é que foi essa diferença de atuar na indústria e no hospital? Hoje a gente tem alguns colegas que saem do hospital e vão para a indústria e tem os que saem da indústria e vão para o hospital. Como é que foi essa parte? Eu queria que você falasse disso, eu queria que falasse também que eu me lembro que nesse período, que deve ter ido até 2004, 2005, sim, você fez uma série de eventos, né? Eu me lembro pelo menos de dois que você fez e um internacional que eu quero fazer uma pergunta para você mais para frente. Mas como é que foi essa coisa de entrar no hospital, vamos dizer, praticamente criar uma engenharia clínica e os eventos, as atividades... Conta aí para a turma essa visão, tá, pessoal que não lembra essa parte da história, é bom a gente registrar. É muito importante, quer dizer, esse foi um momento marcante, né? Porque eu simplesmente mudei o lado da mesa, né? Então, eu me lembro perfeitamente que eu sentava para poder falar do equipamento e só falava daquele equipamento. Quando eu entrei na área hospitalar, propriamente dito... Tinha que falar de todos. Falar de todos, né? Entender de todos. Então, aquela história que a gente estava falando de você entender a doença para começar a fazer manutenção, eu descobri que tinha muita doença dentro do hospital e que tem muitos equipamentos. Então, a primeira coisa é que a gente teve que começar a aprender isso. Então, isso já foi uma quebra de paradigma no meu conceito técnico profissional muito grande. Por outro lado, eu também sentia a necessidade, até para poder oferecer um bom serviço para a área hospitalar, né, para os médicos e tudo, era também entender como é que funcionava os processos de aquisição, de gerenciamento, como é que eram os contratos, quer dizer, toda aquela parte que a gente fala bastante, né? Então, eu tinha que estar assessorando a diretoria técnica, a diretoria clínica
nesse processo. Então, foi um aprendizado assim constante. Por conta disso, a gente também começou a sentir necessidade de procurar mais informações técnicas, mais a própria buscar a profissão do que eu estava fazendo lá. E foi quando realmente houve um encontro de inverso, né? O Lúcio começou a estar já na parte de formação de engenharia clínica. Eu me lembro perfeitamente que tinha um grupo seleto, né, que a gente chama do dinossauros da engenharia clínica, foram os primeiros. E aí a gente começou a se aproximar e aí começamos a entrar também na parte de proporcionar. Até porque dentro do hospital onde eu estava, era um hospital de grande porte, e isso favoreceu muito, né? Então a gente fez um evento que foi o primeiro foi você que participou, né? A gente fez vários com o Senac, exatamente, nos anos 90. Isso. Eu me lembro, não sei se eram seminários, mas enfim, levava um dia inteiro. Na verdade inteiro. Foi um fórum, se não, fórum, foi um seminário, sim, lá no hospital. E a gente discutiu temas que a gente conheceu, lembro de um deles, gerenciamento de contratos. Isso. Gerenciamento de contrato com Paulo Palombo, grande, né? Hilário Caldeirão, falando sobre gerenciamento de equipamentos, né? O Fumil falando da parte da área hospitalar, propriamente dita, né? Que essa é a área dele, engenharia hospitalar. Né? Segurança do paciente. A gente já tratava isso naquela época. Até, quer dizer, acho que foi um dos... Logo em seguida que você escreveu o manual, né? Não, o manual foi antes, né? Eu escrevi em 92. Sim. E foi publicado em 95. Então, demorava, mas você já estava falando disso lá em... Sim, a razão da gente existir aí dentro do hospital começa com essa questão de... Tem a questão de produtividade também, mas tem a questão de segurança também, né, do paciente. Então, realmente, esses temas a gente já estava já discutindo há algum tempo, né? E teve um outro evento que eu vou relembrar aqui, o pessoal que não conhece... Existe um evento internacional que se chama Advanced Clinical Engineering Workshop, uma oficina de trabalho avançada em engenharia clínica. O primeiro deles foi realizado em 1991, onde foram 26 engenheiros da América Latina. Então era um programa realizado para formar e capacitar mão de obra nos países em desenvolvimento. Foi em 91. Acredito que foi 2007, 2006, isso. O Brasil cedia o primeiro Advanced Clinical Engineering Workshop no Brasil, como parte desse programa, e você foi uma das pessoas que disponibilizou o hospital, ajudou a costurar tudo lá para a coisa acontecer aqui no Brasil. Eu lembro até que assim, a gente teve um conjunto de participantes, não foi grande coisa assim, mas no meu ponto de vista foi um evento muito importante, marcante. O James O'Ear, se não me engano, o Frank Painter, que coordenou isso. E Yang, o Wang também estava aí. Enfim, tinha uma turma aqui, né? Uma pesada da engenharia clínica. E aí eu queria... Yadin David. E aí eu queria que você contasse para nós aqui, que no seu ponto de vista, estando num hospital relevante, importante... Quais foram os aprendizados? O que, que você acha que a gente, que foi bom para nós, que foi bom para o seu hospital, para você, enfim, essa experiência internacional? O que, que a gente pode tirar disso aí, Ever? Bem, a primeira coisa que eu posso pontuar é que eu descobri uma coisa nova, que era exatamente o advance no sentido da formação, né? Do treinamento, da qualificação, né? Da certificação do engenheiro clínico, que era a nível internacional. Selo de qualidade. Né? E isso, para dentro do nosso hospital, isso tinha uma relevância bem significativa. Eu estou falando de um hospital particular aqui, de grande renome, aqui em São Paulo. Isso foi muito importante. Um outro dado importante que eu angariei disso aí foi exatamente... eu consolidei bastante a engenharia clínica dentro do hospital, esse conceito, né? Na verdade, nessa época eu era gerente de equipamentos médicos hospitalares, né? Era nem engenharia clínica. E aí, para vocês terem uma ideia, no final já do meu período nesse hospital, aí sim já tinha a engenharia clínica, né? E essas foram as coisas bem mais relevantes. Você acha que os professores de um país mais avançado que o nosso traz coisas boas para a gente? Alguma... Com certeza, isso aí é... Onde a gente pode chegar? Na verdade, quando a gente começou a pensar em engenharia clínica,
eu tinha descoberto, quer dizer, nós, na medida que a gente foi evoluindo, que há 10 a 15 anos atrás já existia essas conversas na Europa, nos Estados Unidos, já existia há muitos anos. Vou fazer uma pergunta então, que não está aqui no script, né? Mas você acha, rapidinho, não vamos delongar nessa aí não, mas assim, você acha que a gente hoje ainda faz o beabá? Não, não. Eu acho que hoje a gente já evoluiu muito e uma das razões dessa evolução foi a NBR, né, 15943, RDC02. Eu acho que já deu, nós já avançamos bastante nisso aí. E eu acho que ainda temos que fazer muito no sentido de oferecer os melhores resultados para os hospitais. Mas hoje nós já temos ferramentas que naquela época não tinha, né? Mas assim, eu falo assim, isso são alguns centros de excelência, alguns hospitais que já têm a visão que tem engenharia clínica, ou terceirizada ou própria, mas em termos de país ainda tem muita coisa para fazer. Tem muita coisa, é verdade. Uma outra coisa que a gente discute sempre, né, é a questão do problema, por que que tem um engenheiro clínico, né? Ou os profissionais da engenharia clínica, melhor dizendo. Tem os avanços tecnológicos, tem alguém que precisa de cuidar disso, então a gente precisa desse tipo de profissional. E é importante você que está assistindo entender que esse problema não é só aqui do Brasil. Você pega todo hospital considerado forte hoje no Brasil, tem uma engenharia forte, né? E esse problema é um problema mundial, ou seja, ele está em todos os países. Eu estou falando isso por causa da experiência internacional. Eu também tenho experiência internacional e eu quero falar um pouco sobre isso, que o Weber também tem uma experiência internacional para contar para a gente aqui, né? Uma ou mais, né, Weber? Mas tem uma aqui que a gente sempre, eu via você viajando para cima e para baixo, que você teve no Peru. Isso, como verdade. É que é isso, né? Sair do Brasil e ir para um outro país, uma outra cultura, uma outra língua. O que que você pode falar para orientar o pessoal aí que tem essa visão de bater asas aí? Na verdade, foi um processo de assessoria e consultoria que a gente começou e depois isso evoluiu, onde a gente começou falando desde o ponto que é a construção de um hospital até... Aí técnico de edificações ajuda. Isso aí ajudou, é verdade. Aí foi um momento bom. Até o equipamento, né, equipar todo o hospital, né? Essa foi uma fase muito importante. E o que me chamou a atenção é que essa experiência foi no Peru, na capital, em Lima, né, que a gente teve isso. Foi um presente do governo japonês à comunidade japonesa de lá, né? Então, a comunidade peruana japonesa, que ganhou de presente, era 100 anos que estavam fazendo, e ganhou um hospital de presente. E aí, por conta disso, a gente estava trabalhando nisso. E o que é bem interessante é que eu convivei com duas culturas, né? A latina lá, quer dizer, que é do Peru, né? Aquele ritual que tem lá, e também com a parte japonesa. Então, eu me lembro de alguns eventos interessantes que eu chegava para discutir e argumentar alguns parâmetros técnicos, parâmetros de medicina mesmo, né, no sentido de propor uma solução melhor para eles. Lá eles não têm RDC50, então foi uma coisa bem interessante. Eu até apliquei alguns conceitos da nossa RDC nessa atividade, foi bem interessante. Só para lembrar o pessoal, RDC50 disciplina o processo arquitetônico, projeto arquitetônico, projetos complementares para edificações hospitalares. Eu quero ressaltar aqui que, na verdade, foi eu e uma arquiteta do mesmo hospital onde a gente vivia, né? Então, a gente estava vivenciando um momento bom nesse hospital de construção e aí foi quando aproveitaram. Então, voltando lá à experiência, então eu me lembro que para poder, eu numa reunião dessa onde tinha um grupo japonês, primeiro que a gente tinha que tirar o sapato para entrar na sala, então aquelas coisas que a gente vê em filme é verdade. E eu não podia falar só depois que falasse a pessoa, então era bem interessante. Você era mesmo perguntado, você respondia. Respondia. E aí dava uma brecha, você empurrava um pouquinho o conceito. Exatamente, os conceitos, era bem assim mesmo. Então, assim, o pessoal que está pensando nisso, não esqueça, línguas é muito importante, isso, né? Tanto a língua espanhola, que é muito falada no mundo todo, e a língua inglesa, pelo menos, né? Japonês acho que ainda está meio distante. É um pouco mais difícil, né? A gente tem alguns colegas aí que falam japonês, né? Verdade. É mais incomum. E aí, Heber, já falando ainda, seguindo na experiência profissional, eu queria lembrar aqui do momento que você teve no ID. O ID, para quem não sabe, hoje é FID, né? Uma fundação ligada à Unifesp, que presta serviços de diagnóstico por imagens.
E o Weber teve um tempo no ID, onde o ID ele praticamente oferecia não só o serviço médico, o laudo, o diagnóstico por imagens, mas oferecia também todo o service, toda a questão Isso. de não parar o equipamento. E aí você estava na maior cidade da América Latina, com certeza o maior parque tecnológico municipal. Queria que você contasse essa experiência para o pessoal, o que que você pôde aplicar, o que você teve a necessidade, o que que você aprendeu lá. Puder. É. Aliás, muita gente aqui manda engenheiro de produção, pode trabalhar com engenharia clínica, cabe engenheiro de produção hospital, Massa. faz um vídeo aí. Bem, Conta um pouquinho falando um disso. pouquinho disso aí, eu aprendi que um novo conceito nessa minha trajetória era que eu tinha que considerar um elemento que é produtividade. A gente, quando está dentro do hospital, às vezes a gente fica achando que a gente tem que pensar só no paciente. Não tenha dúvida nenhuma, isso é É o mais importantíssimo, é importante, o é. mais importante, é o fator de segurança. Mas eu entrei dentro de uma área onde que a produção também ela é importante. Então, garantir que aqueles equipamentos não parem para que eu possa atender o máximo de pacientes possíveis, isso passou a ser uma realidade dentro desse processo, né? E até porque eu chamo muita atenção e acho muito bacana que o ID, quer dizer, era ID, depois passou FID, era sobre a capacidade de eu ter o primeiro exercício sobre telemedicina. Eu acho que foi na prática, né? Porque eu gerava um laudo, eu gerava um raio-x, e esse laudo, às vezes, era feito à distância, né? E esse laudo voltava onde? Porque não precisava, você imagina, 50 hospitais na área do município, do estado, você ter todo mundo disponível para poder fazer laudo. Então, isso foi uma coisa muito interessante, porque a própria Unifesp, né, quer dizer, a faculdade, ela tinha exatamente uma disciplina e onde que ajudava exatamente os acadêmicos, né, a trabalhar. Então, foi uma experiência muito boa mesmo, sabe? Não, e Voltado para inclusive telemedicina, essas coisas essa assim. questão, assim, a Muito gente, boa. quem acompanha o canal deve ter visto aí o vídeo bate-papo que a gente fez com o Shinzato. O Shinzato é um tecnólogo em sistemas biomédicos que atua na área técnica e gosta mesmo da área comercial, está na área comercial hoje, mas a questão da integração, né? Hoje Isso. ainda a gente precisa de resolver melhor, o pessoal de engenharia clínica tem que aprender a integrar, então você estava tendo que fazer esse tipo de atividade já nesse Não, período que e você só estava. chamando mais uma atenção, hoje a maioria dos equipamentos de imagem, né, eles são consertados quase, eu não sei exatamente o percentual, mas ele é feito através de avaliações à distância, né? Então, o tomógrafo parou, aí as empresas, Siemens, Philips, entra através do GE sistema também, GE, Toshiba, Shimatsu. isso, entra e aí descobre e aí consegue fazer uma leitura do. Então, isso virou uma realidade. A gente também começou a aprender um pouco sobre esse processo todo, né? Bem, lembrando que você foi o meu sucessor lá dentro, né? Fui. O Weber pediu para eu arrumar um engenheiro para ele. E aí eu fiquei pensando, engenheiro, pensando. E aí um dia ele me ligou e: Luz, consegui um engenheiro? Eu falei: Não, calma que eu vou ajustar. E aí eu pensei nesse negócio, né? Falei: Olha, atuar numa Porque cidade do vale um tamanho pouquinho de mais. São Paulo com esse parque tecnológico acontece uma vez na vida, outra na morte. Aí eu falei para esse Weber: Pode ser eu? Ele falou assim: Fechou. E foi uma experiência muito legal. E aí eu queria que você falasse, porque na verdade eu peguei o bonde andando, né? Você teve que montar uma equipe, teve que desenvolver um software, teve que. Assim, foi muito, muito bacana, porque eu, pelo menos, aproveitei essa oportunidade demais, conheci a cidade inteira de São Paulo, os diversos tipos de ambientes, os diversos tipos de AS, desde uma unidade pequena até uma unidade mais complexa. Mas eu queria que você contasse aí que foi você que montou o desafio, que criou o desafio, né? Na verdade, é isso mesmo que você está falando. A gente teve que utilizava muito planilha de Excel, aquelas coisas que a gente, naquela época, a gente tinha disponível. E por conta disso, eu me lembro que um dos embriões do software hoje que a gente trabalha com ele nasceu no Axis misturado com Excel. Vocês imaginam o trabalho que dava, mas a gente tinha inclusive uma equipe para cuidar só da parte do software. Hoje já não é tanto necessário disso, né? Mas realmente isso foi um aprendizado. Você E tinha aí, e uma. foi Você nessa monta. hora que a gente foi agregando uma coisa que hoje eu curto bastante, que é a parte de gerenciamento, né? Dessa atividade toda da engenharia clínica.
E a equipe, na verdade, assim, que eu acabei herdando, fiquei ali acho que um ano e meio ajudando a turma ali, tinha uma equipe com moto, né? Isso, é verdade. E uma equipe com carro, então assim, a gente cuidava do... Não tinha motoboy naquela época, mas já tinha alguém de moto fazendo essa atividade de engenharia clínica, né? Verdade. Mas aí, Heber, continuando aqui na sua... um pouco aqui do que eu gostaria que você falasse, da sua história, que você falasse pro pessoal... o pessoal entender melhor o mercado. Você teve aí duas experiências grandes aí com educação e treinamento, que foi quando você teve na região de Montes Claros e mesmo aqui agora em Goiás, em Goiânia, né? Queria que você falasse como é que você... Por que você se mete nisso? Em montar esses cursos, fazer as coisas acontecerem? Qual que é a principal razão? O que te motiva, assim... O que me motivou mais, na verdade, foram a necessidade e a demanda, né? Às vezes a gente fica muito preocupado que fazer engenharia clínica em determinadas regiões, a gente não vai conseguir ter sucesso, né? E aí eu descobri que realmente não vai... o que depende de você é você gerar a formação. Então, em Montes Claros foi assim, eu fui para um ambiente público, foi meu primeiro contato efetivo dentro da área pública mesmo, era dentro da Unimonte, da universidade, onde tinha um hospital, e lá eu descobri que eu não tinha ninguém para poder me ajudar a fazer engenharia clínica, e como naquela época era funcionário público, eu não podia contratar ninguém, o que eu decidi? Vamos formar esse povo, né? Mas para a gente dar o mérito lá para o Mr. David. Com certeza. Já existia uma turma preparada, o Kleber, que passou pelo Cultura. Aliás, tem um bate-papo com o Kleber no mercado, né? Aí, aproveitando esse momento, quer dizer, inclusive essa história que já tinha lá, já tinha uma semente, né, nesse sentido, aí foi quando a gente conseguiu argumentar essa ideia da formação de um dos primeiros cursos de tecnólogo em sistema biomédico, foi lá em Montes Claros. Então, hoje nós temos algumas pessoas que eu sinto muito orgulhoso, que é o Kleber e a Laura e outras pessoas que desenvolveram toda a parte de... Eu tive lá e tem uma turma boa, eu até dei um curso, fui convidado para dar um curso lá com eles lá, e até foi um diferencial muito importante, que é diferente você dar uma aula para engenheiros, técnicos, tecnólogos que não são da área, e quando o pessoal já está na área, muda um pouco, né? As perguntas são mais bem elaboradas, tem uma complexidade maior. Isso é verdade. Mas Montes Claros, vamos dizer assim, está muito bem na fita em termos hoje tem um curso de engenharia biomédica, a professora Laura está por lá também. E em Goiânia foi mais ou menos, nasceu com essa mesma direção, né? Falta de mão de obra, é a mão de obra escassa. E aí decidimos, apresentamos essa proposta, a RTG, que é um curso de especialização que hoje até tem, né? E aí começamos a desenvolver, né? Nos alinhamos com o Ricardo Maranhão, né? Que era um engenheiro clínico lá da secretaria, e aí em conjunto nós desenvolvemos um novo curso, né? Um curso de especialização que hoje já estamos perto, se eu não me engano, né? A oitava ou a nona turma já sendo formada com esse propósito. Um diferencial aqui, sem querer fazer uma propaganda, mas uma das coisas que é resultado da nossa própria experiência era que esse curso de especialização, ele trata tanto da parte de engenharia clínica quanto da parte de engenharia hospitalar, né? Eu acredito muito nessa gestão dos recursos físicos e tecnológicos. Porque o pessoal, até por oportuno falar isso também, assim, às vezes a gente vê um hospital chamando de engenharia clínica e o outro de manutenção predial. É importante, se você é administrador, gestor, está em cargo de liderança no seu hospital, manutenção é só um pedaço do problema. E lembrar que esse prédio é um prédio totalmente especializado que requer uma engenharia exclusiva voltada para ele, tá? Então, engenharia hospitalar representa muito mais a necessidade do que manutenção predial, né? Com certeza. E numa visão mais ampla, né, seria gestão de recursos. Isso é técnicos. Físico. Eu tive a oportunidade de fazer esse curso de especialização lá no Rio, né? Pela Fiocruz, né? Então foi bem interessante. Bom, Heber, tem muita história, nosso tempo está acabando, mas assim, o que que
E os seus projetos futuros, né? O que, que você está pensando aí no final de carreira, né? Você já me falou que você conseguiu a sua carteirinha especial de metrô grátis, de estacionamento exclusivo. É verdade. E o que, que você está planejando aí no final de carreira? Olha, no final de carreira, realmente, eu quero... Vamos ampliar, eu trabalho hoje, nós temos uma empresa de engenharia clínica, né? Estamos querendo ampliar cada vez mais o mercado da nossa empresa. O mercado é enorme, né? Enorme, nossa. E uma coisa que eu sempre falo com meus alunos é vão lá um pouquinho para o norte, para o nordeste, porque lá existe uma demanda muito forte. Mas né? Mesmo no sul, né? A gente tem poucos colegas no sul. Exatamente. A professora Léria tem feito um trabalho lá, também, os cursos, verdade, sul, verdade. Mas o sul também, nos grandes centros, tudo bem. Quando você sai um pouquinho da periferia ali, dificulta bastante. Então, essa é uma área importante, né? E uma das coisas que eu tenho como propósito, onde a gente estiver, a gente buscar formar as pessoas, tentar passar um pouco essa experiência. Então, eu quero intensificar um pouco mais na área acadêmica também, né? Me dedicar um pouco mais a isso. E como todo bom homem, né? Que ele fala que tem que escrever um livro, né? Plantar uma árvore. Plantar meu filho e escrever um livro. Então, esse é um objetivo, né? A gente ter realmente conseguir escrever um livro, né? E o que, que você recomenda para o pessoal que assiste o canal, o pessoal que está pensando em entrar na área, o pessoal que já está na área? O que, que você pode recomendar aí depois dessa experiência toda, essa vivência toda no ambiente de saúde, quer seja como indústria, quer seja como engenheiro clínico? Enfim? Eu, na verdade, quando a gente ministra as aulas para o pessoal, eu sempre faço uma pergunta para eles, né? Por que você acredita? Porque eu acho que a gente, para ser um bom profissional, a gente tem que primeiro amar o que a gente está se propondo e acreditar no que a gente está fazendo, né? Então, eu falei assim, por que, que você acredita na engenharia clínica, né? Por que, que você acredita nesse processo, né? E aí eu sempre falo e eu gostaria de deixar isso aqui para todo mundo. Eu acredito na engenharia clínica, né? Porque eu acredito que 80% dos problemas a gente, como engenharia clínica, consegue resolver. 20% não, né? Porque depende da especificidade. A gente resolve, você fala não resolve internamente. Internamente, né? Tá. Né? A gente resolve. Resolver, a gente resolve todo. Exatamente, você tem razão. Mas eu estou falando, o que está no seu domínio seria esses 80%. O que, que é esses 80%? É primeiro aquilo que eu falei, né? Quando você conhece a doença e conhece a operação do equipamento, você consegue estimular, ensinar as pessoas como opera esse equipamento. E a gente tem mais do que evidenciado de que 40% dos problemas de eventos adversos está exatamente na operação dos equipamentos dos nossos usuários. Se a gente conseguir fazer um bom sistema de treinamento, isso vai resolver bastante coisa. Os outros 40% é a parte de infraestrutura. Né? É o ar-condicionado, é a energia, elétrica. Instalação elétrica. E é por isso que eu acredito nessa junção, né? Tanto da parte engenharia clínica e engenharia hospitalar, como hoje denominado. E 20% está voltado para os equipamentos, né? Aquela especificidade, é aquela placa que você não vai mexer, né? Porque não deve mexer, né? Mas você pode saber onde vai buscar a solução, né? Daquela placa. Né? E isso realmente, hoje em dia, cada vez mais, esse percentual ele é diferente, ele torna diferente. Porque os equipamentos hoje, devido ao microprocessamento dele, ele torna cada vez mais confiável. Né? Ele tem outras variáveis, né? E ele depende muito mais das instalações e da operação do que do próprio equipamento. Né? Então, hoje, o computador hoje já não quebra do jeito que a gente quebrava antigamente. Né? Então, o que eu recomendo para vocês? Acreditem nesse projeto de engenharia clínica na vida profissional de vocês, porque definitivamente você vai se sentir realizado, porque você vai gerar soluções, você vai trazer soluções. E esse é o propósito da engenharia clínica para um ambiente hospitalar. Bom, Heber, a gente está chegando no final. Eu queria agradecer bastante Obrigado. Aqui o Heber. A gente já está nessa lida faz muito tempo, né, Heber? Volta e meia a gente se encontra, é sempre um prazer. Eu já estou há 35 anos já nessa batalha. É bastante tempo. Mas eu acho que você dá um pouco mais, né? Você começou primeiro. Não, eu sou mais jovem. Eu não peguei minha carteirinha ainda, vou chegar lá, se Deus quiser. Mas eu queria agradecer realmente você ter vindo, contribuir com o canal, tá certo? As portas estão sempre abertas aí para você. Ótimo. O dia que você quiser fazer alguma coisa, é só dar um toque.
E eu queria também, né, agradecer você aqui. Obrigado, né? Cara. Tudo e bom, agradecer você. O pessoal do canal, sim, né, que está assistindo a gente aí. Muito obrigado pelo seu tempo. Obrigado. Qualquer dúvida, estamos aí para esclarecer. Obrigado. Valeu.